A nossa repórter Maria Fernanda tem um carinho especial pela quadrilha Lume da Fogueira e ela foi lá conferir o show que a Lume apresenta, então confere aí. Oi, gente! Hoje eu vim falar pra vocês a história da maior quadrilha junina de nossa cidade. Eu estou falando de Lume da Fogueira. Eu danço nela por amor, eu represento ela por amor. Eu sou parceiro, eu danço nela por amor, eu represento ela por amor. Eu sou quadrilheiro, A quadrilha foi fundada em 1998 na Escola Manuel de Assis. feliz é o balanço que vem dessa ilha, e desse jeito a nossa gente canta. Se mexe na ginga da ilha do Pinamarana. Feliz estou e é desse jeito. A partir de agora, a maior expressão junina do Rio Grande do Norte, com a cultura de Parintins. Vem brincar de vai! Então vem! Não importa se é caprichoso, não importa se é garantido. Vai! Em 2006, a Luma passa a se representar nos bairros 12 anos e Boa Vista. Nossa gente é misturar com a boca do negro do rio, o arco e flecha que gosta da peça do boi, a pele morena do sol. Vem pra cá, ver o povo na rua, adora, cantando, cantando, a música vermelha do boi vai chegar, o boi vai chegar. O nosso sangue é do Pinamar, Parintins do Ijuana, Bumba, meu boi agora é boi, Bumba, eu arraio o povo na hora, Chico. O nosso sangue é do Pinamar, Parintins do Ijuana, Bumba, meu boi agora é boi, Bumba, eu arraio o povo na hora, Chico, meu amor. Vila Nova Freguesia, Vila Nova da Raiz. Desde pequenininha, eu assisto os ensaios da Lume. Meu amor por essa quadrilha vem daí. Vem os tambores, Marujana, faz cantar minha nação. Fundado por Cid Ramesade Pereira, em meados de 1930, conhecido como Boi Galante. Anos depois, apelidado no ritmo do Boi Bumbá. Deixa esse barco que te leva, dançando, xingando na ilha, caprichoso. Somos o cantar de Parintins. Somos a mistura de gente feliz. Então vem diretamente do norte do país, a verdadeira brincadeira de boi, homenageada com a minha Lume da Fogueira. Vem, que você vai conhecer. Vem com minha Lume da Fogueira. Nossa brincadeira de boi. É bom demais dançar São João. Que você vai só com minha Lume da Fogueira. A verdadeira brincadeira de boi. A Lume ganhou diversos títulos. Ela foi campeã no Mossoró Cidade Junina 15 vezes. Santo Antônio, São João, São Pedro, Fogueira é balão, dança bonita e alegria, todos caem na folia, casamento, saudação, promessa e adivinhação, brincar de boi, dança de louvação, na terra do meu boi Bumbá, na terra do meu boi Bumbá. Eu estou aqui com Abraão, coreógrafo da Lume. Abraão, qual foi sua inspiração para esse ano? Bom, a gente pesquisou muito, né, para poder chegar no resultado final, e a gente assistiu muitos vídeos sobre o tema, que era Parintins. É um tema que não é muito fácil, mas é apaixonante, e a gente conseguiu trazer isso tudo para dentro do São João. Garantido! Fundado por Seu Lindolfo em 1930. Seu Lindolfo ficou doente e fez uma promessa que se ele melhorasse, a tradição iria ser mantida. E até hoje temos um dos bois mais lindos do Brasil. Vem, meu garantido!
vai voar. Eu estou com o noivo e a noiva da quadrilha Lume da Fogueira. Como é a emoção de ser o noivo e a noiva da quadrilha da Lume da Fogueira? Então, peraí, Maria, que primeiro eu tô encantado com essa coisa mais fofa do Brasil. Minha noiva não tá ouvindo, mas terminou da entrevista, eu vou dançar com você na Lume da Fogueira, viu? Voltando à entrevista, é maravilhoso ser noivo, eu acho que você tá vestindo branco hoje, você tá vendo que todo mundo olha pra você, todo mundo vê você passar, então assim, todo mundo lhe espera dançar. Então por isso é muito bom ser noivos e esse ano, mais que tudo, são 4 anos de parceria, eu com essa noiva maravilhosa, né, Luanda? Manda um cheirinho pra ela. Olha, só porque é você, viu? Eu deixo mais nenhuma. Linda. Pra gente é uma emoção muito grande fazer parte desse grupo que é nossa família no mês de junho. E ser noivos, então, é uma emoção muito grande do lado dele, então nem se fala. Maria, olha, vem cá, não, agora você não vai embora mais não. Próximo ano eu quero convidar você para ir como noiva, para acompanhar o ensaio da Lume da Fogueira, pra gente dançar juntos, tá bom? Amor, posso dizer que sou feliz por estar ao teu lado. Sem você eu não existo, sem ter você eu não sei viver. Canta, canta, minha Lume Show! Não consegue te esquecer. Do meu coração, explode alegria no meu coração. Eu estou com o Alisson, o dançarino da Lume. Ele que faz meus figurinos, olha só que lindo. Alisson, como é que você se sente ser dançarino da Lume? Bom, só existe uma palavra que define isso: amor. Amor ao São João, amor ao Lume da Fogueira. A Lume da Fogueira não é só um grupo junino que sai no mês de junho para dançar a quadrilha. Ela é uma família. Nós passamos o ano inteiro convivendo com as pessoas. Como toda família, tem brigas, tem discussões, mas não existe sentimento maior do que amor ao Lume da Fogueira. Agora estou aqui com meu amigo Pablo. Ele que fez minha maquiagem. Pablo, como é que você se sente ser participante da Lume? É um prazer enorme, né? Tá sempre, tô na Lume desde 2015 e esse é o meu 4º ano dançando na Lume da Fogueira. E é muito bom, tipo, esse momento de brincar, de curtir o São João, é muito bacana. Agora eu estou com a tia Liane. Fale pra gente como é essa experiência fora. De viajar, é uma experiência muito boa, Fernanda. A gente conhece novas pessoas, faz novas amizades, fica conhecendo novas culturas. E além das brincadeiras que a gente faz dentro do ônibus, quando a gente encontra os amigos que a gente já conheceu antecipadamente. Então é muito bom, é muito gratificante apresentar o nosso trabalho em outras cidades. Prefeito, o que é que você achou da apresentação da Lume esse ano? Achei lindo, achei maravilhoso. Olha, eu acho que a gente não tem nem palavras para dizer, é uma emoção, o coração bate forte. E aí eu posso dizer uma coisa? A Lume me faz lembrar que eu adoro Mossoró. Porque o que vocês faz a gente querer bem mais a nossa terra, não é não? Ficar orgulhosa da nossa Mossoró. Todas as flores se abrem até o quando a rainha dança e reflete a luz da alma popular. Vem, Leninha! Chegou a sua vez! Vem pra cá, meu bem! Vem que esse momento é só seu! Vem com todo esplendor! Vem dar um pro seu! Como você sempre nos deu! Vem, Leninha! Vem! Rainha do Volcão! Ela vem, o Brasil é seu reinado, chegou pra brilhar. Rainha do Volcão, do povo ela vem, do povo ela vem. Majestade, o Brasil é seu reinado, chegou pra brilhar. E da minha Lume da Fogueira. Parabenizar todos que fazem a Lume da Fogueira. Não apenas os que estão dançando,
mas aqueles que estão nos bastidores, que são anônimos, que não aparecem, mas que contribuem com incentivo, contribuem com um acompanhamento, contribuem com ideias. E também a presidente Liana, que eu sei que ela é a grande idealizadora e tem tido realmente esse trabalho maravilhoso de incentivar a nossa juventude, fazer com que eles possam brilhar, não somente em Mossoró, mas em outros palcos, em outras cidades, e levando o nome da nossa terra, engrandecendo Mossoró e sendo, mais do que nunca, campeã. Campeã de talento, campeã de alegria, campeã de beleza. Senhoras e senhores, Leninha Leão! Vem, majestade, vem bailar no salão, vem bailar no salão, vem! Eu quero ouvir! Contemple a beleza! Gente, o programa de hoje está ficando por aqui, mas não esqueça que ainda tem a dancinha e próximo sábado tem mais. Tchau! Ai, meu Deus.